O ciante do Corpo de Bombeiros foi acionado para atender esta ocorrência de atropelamento por volta das 20 horas na BR-158 em Pato Branco. O um senhor acabou sendo atropelado por uma Ford Courier. Ele bateu com a cabeça no para-brisa do veículo. Foi socorrido e encaminhado à casa hospitalar.